filho, siga alguém, meu. Ei, opa, eu não sei, eu não conheço nenhuma das bandas. Ó, e tu vais a concertos pra ver bandas? Eu só vou a concertos porque eu consigo ir lá arranjar lá um gajo com 60 caos, que tem 2 gramas de copo de vinho. Super rapada, mano, mas olha, tá-se bem, bate-se bem, estás lá e ouves o quanto barulho, e estás bem, estás lá com o pessoal, mas não estás cheio disso, mas fixe, então. Estás a concertos é para ser fixe, né? Então, lá, bem, bandas que isto é mesmo. Assim que encontremos os outros gajos, vai se conchando e depois ainda lá para casa, depois, opa, estás a ver essas merdas. Mas está, só olha, siga que esta merda do caminho vai começar, eu já estou na parte da minha casa. Bom, vamos embora.